Projeto Gameplay. Estourou o áudio, Felipe, pra vocês ou só pra mim? Só pra você. Só pra tu. Puta, o áudio todo mundo estourou, velho, pra mim. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Throw my hair up real big, beauty queen style.